vamos que vamos. Sejam bem-vindos ao RatosCast, podcast oficial do Ratos de Cinema, terceira temporada. Eu sou Marcelo Cipreste e aqui comigo estão Renatão, Marcel. Fala aí, salve, salve, galera do Ratos. Márcio Perello, diretamente de San Diego, Califórnia. San Diego, Califórnia. Estamos aqui para falar de muitas polêmicas. Nosso tema de hoje será filmes que amamos, mas as pessoas odeiam. O que significa isso? São aqueles filmes que muita gente odeia, muita gente não gosta, que a gente acha de baixa qualidade, mas eles dizem alguma coisa pra gente. Por algum motivo a gente gosta desses filmes. Então, o que que vai acontecer? A gente separou algumas opções e nós vamos falar por que que a gente gosta desse filme. Não é só a parte dos filmes, é tecnicamente, é também uma identificação com o filme. Sim. Pode ser um filme B também, né? É, lógico, lógico. E mesmo assim diz alguma coisa pra gente. Então vamos lá, é bem simples a regra, né? Eu, se vocês deixarem, eu vou começar, vou falar o meu primeiro, porque eu já tô pra falar isso há muito tempo. O filme que eu quero abrir esse debate, ele é de 1990. Eu vi esse filme nessa época. E desde então, eu não entendo que as pessoas não gostam desse filme. De uma certa forma, eu até entendo, mas eu sempre quis falar muito desse filme. Esse filme se chama Rocky 5. Ótima escolha, eu pensei em escolher esse filme. Rocky 5. Eu acho que as pessoas não gostam, porque ele é completamente diferente dos outros Rocks que vinham antes. É, eu acho que ele sai muito do ringue, né? Na verdade, ele se passa muito na rua, né? Então. O terceiro ato do filme é na meia da rua. E isso é um dos motivos, Márcio, que eu gosto do filme. Porque aí, ali não tem mais aquela regra do, né, do boxe. Ali é briga de rua mesmo. Mas você não acha que isso afasta totalmente do que é? Com certeza, Renatão. Eu acho que dentro da franquia, é uma coisa diferente. Eu acho que assim, ó, o que o Stallone quis fazer foi trazer de volta aquela vibe, né, do primeiro filme, né, das ruas lá, de... O cara normal em busca de um sonho. Exatamente. O underdog, que ele chama. Exato. Né? Quis trazer isso de volta, levou o filho dele pra dentro, trouxe o diretor do primeiro filme, entendeu? Só que eu acho que as pessoas queriam mais um Rocky 4. As pessoas foram esperando um Rocky 4. E... Pô, o Rocky 4 é muito bom, hein? É muito bom, claro. Não, é legal. Só que o Rocky 5... é o do Drago, não é isso? Pois é, então. E o Rocky 5 é um filme completamente diferente, é um filme mais dramático, total. E tem algumas coisas no Rocky 5 que ele tá usando agora no Creed, né? Que é o spin-off. Creed. Essa ideia dele ser treinador, essa ideia dele, né, dele já ter acabado. Sem falar que o vilão é bem Tim Free, Marcelo, hein, ó. Do Rocky 5. Do 5, é não um vilão, é um adversário que ele Mas eu gostei, é o pupilo dele, né? Pupilo. Mas quando eu vi o filme pela primeira vez, eu falei, caramba, ele vai lutar com o pupilo. Mas agora. Tem um personagem, só lembrando. Que já que você falou do vilão, promoter, né, do Tommy Gunn, é uma cópia descarada do Don King. Na época era um grande promoter, né, era empresário do Tyson e tal. E aquilo ali é uma grande crítica ao mundo do boxe. Eu achei genial. Eu achei o filme completamente diferente dos outros. Eu gosto da história, eu acho que tem cenas maravilhosas, eu acho que tem diálogos legais. Cena dele com o filho dele, que é o filho dele de verdade, né? Eu acho muito boa. E eu acho que foi o último filme que trouxe a família dele junto, entendeu? Porque até no Rock, no outro Rock, né? No Balboa, aí já é mais ele, né? E o Polo e tal. Não, mas o Rock Balboa tem uma relação dele com o filho dele. Aí já é o filho maior, né? Já é uma outra vibe. Aqui é o filho pré-adolescente, né? Revoltado, descobrindo... Mas agora eu lhe pergunto, você acha que o resultado disso tudo... é satisfatório? É um bom filme, mesmo com essa ideia de mudar e trazer um pouco do que foi o Rock 1? Porque, por exemplo, o Creed tá saindo agora e vem com essa ideia também do Rock 1. Funcionou. E tá funcionando muito bem. Muito bem. Eu acho que talvez eles não executaram da maneira perfeita. Ou não era aquilo que o público tava querendo naquele momento. Exatamente. Pro Marcelo, funcionou. Pra mim, funcionou perfeitamente. Adoro o filme. Agora, não sei se você soube, eu vi uma entrevista recentemente do Stallone, ele pedia desculpa por esse filme. Não vi. Olha, o Rocky 5, eu não tava com a cabeça no filme, realmente a gente errou e tal, ele pediu desculpa. E eu fico chateado porque eu gosto muito desse filme. Mas agora você falou uma questão que eu fiquei pensando, será que o Rocky 5 é realmente um filme que é ruim, em muitas aspas, ou será que ele é um filme que saiu na época errada, entendeu? Porque o Creed, por exemplo, é muito bem aceito agora. Essa ideia do Rock treinando e da história sendo contada no mesmo história sendo contada a diferença no maior personagem. A
A diferença maior de um pro outro é o seguinte: no Creed ele é coadjuvante, ponto. Nesse filme, ele é rock. Ele é pra ser o principal. E as pessoas queriam ver mais ele do boxe e tal. É por isso que eu digo que eles queriam mais o Rock 4. Mas ainda assim, você acha que as pessoas não vão no Creed procurando o Rock? A referência? Acho que sim, acho que sim. É possível, mas eu acho que as pessoas já sabem que ele não vai lutar. Ele é o treinador, desde cara. Entendeu? Enfim, o Rock 5 ainda fica muito no meio termo. Tanto que no final ele vai pra luta e tal. Eu acho muito bom. Se fosse o último filme da franquia, eu ia gostar. Acho que encerra bem. Mas eu queria saber de vocês, o que vocês acham do filme? Eu vi também no cinema, pô, mas isso em 1990, muito tempo, eu não vi recentemente o filme, mas eu gosto. Eu acho que foge um pouco da característica do Rock com o filme... A saga, Ring, né? Ring, e toda aquela história dele. Acho que ele revive um pouco essa história, voltando lá pro bairro dele, convivendo com os problemas sociais, que é o que o Rock sempre teve, né? Eu gosto do filme, mas acho que um dos piores... Dentro desses 5 filmes que eu vi, o último eu não vi, não. Eu não acho ele um filme ruim, tanto que é até difícil de debater isso. Tanto que eu pensei em usar esse filme como minha opção. Mas ele é realmente o mais fraco dos 6. Foge do que é a essência do Rock, até em relação aos personagens. Eu acho que é mais fraco do que os outros. Mas tentou voltar com o diretor do original... Ainda bem que não foi o último, até porque o Rock Balboa é espetacular. Renatão, aproveita você aí que já tá com a palavra, emenda com o seu, por favor. O meu é um filme de 2009 que muita gente ainda tá tentando entender o que que é, se é uma comédia, se é um drama. E isso é um grande calçador do fracasso do filme em relação à bilheteria e muito até da crítica. É o Tá Rindo de Quê? Funny People, do Judd Apatow. Não sei se vocês viram. E é com Adam Sandler, não é isso? Exato, estrelado pelo Adam Sandler, Seth Rogen. Pô, já começou mal o Adam Sandler, hein? Aí que tá. Esse filme tem uma grande atuação do Adam Sandler, assim como vários outros... O Adam Sandler é um cara que ele faz muita coisa ruim. Ele era um bom comediante nos anos 90, nos anos 90 após o Saturday Night Live. Ele fez muita coisa boa, sucesso de crítica e bilheteria. Só que eu acho que hoje em dia, se ele se dedicar a papéis mais dramáticos, ele vai ter muito mais destaque. Aquele Reine Sobre Mim, ele tá muito bem. Assim como Funny People, que ele tá muito bem. Embriagado de Amor do... Embriagado de Amor, ele tá espetacular nesse filme. Então, esse filme traz uma atuação bem contida dele. O filme é tipo, ele bate uma sátira do que seria... A vida do humorista, e que nem sempre é a alegria que todo mundo imagina, e a piada não é o tempo inteiro. Ô Renatão, pode falar. Tu acha que ele não tá muito estigmatizado em relação à comédia ridícula, assim, ele, o Adam Sandler? Porque, assim, os filmes que eu vejo dele, esse eu não vi, não tenho como muito falar. É só filme de comédia, porra, pastelão, e filme de comédia com atuações ridículas. Que ele é um cara que, se ele mesmo migrar para uma outra área que você tá falando aí, não sei se daria certo, porque tem um ator que eu gosto muito que migrou e deu certo agora, que eu vejo o filme dele, que é o Steve Carell, que sempre foi comédia. Bom, e vai pro lado do drama agora, e foi indicado ao Oscar, e tá com um filme... Possivelmente ele vai ganhar a segunda indicação dele agora. É, o filme junto com o Brad Pitt, com uma galera falando sobre a Bolsa de Valores, sobre o fracasso de 2008 aqui dos Estados Unidos. Então, eu não sei se ele consegue ir nessa linha, porque ele tá muito, pra mim, isso é pra mim, Márcio, muito voltado pra comédia pastelão, pô. Achei ele um ator fraquíssimo, eu odeio ele, achei ele tudo que passa... Tudo que vai no cinema, eu, pra mim... Bota pra fora, Márcio, vai. Gosto dele, não gosto. Fui ver o último filme dele, o Pixel. Eu também vi. O Manuela é fraquíssimo, pô. Tem algumas referências ao mundo dos anos 80, da gente do videogame. Totalmente. É uma ofensa pra quem jogou videogame, o Márcio. Mas até você dá uma... Eu fui por ela, né, fui pela filha. E você acaba até meio que se envolvendo, mas o filme é muito fraco, gente. Não dá, então eu não aposto nele, mas em ver, entrar, pagar um bilhete de cinema e entrar pra ver um filme dele, porque eu acho ele sempre muito fraco, atuações fracas, o filme, o roteiro muito, muito fraco. Então, pra mim, ele fica estigmatizado num pastelão que dificilmente, pra mim, ele vai ligar pra uma área drama que vai fazer sucesso, não sei. Mas, Márcio, eu fortemente te recomendo a olhar
a filmografia dele na parte mais dramática, que tem coisas realmente muito boas. O próprio Tá Rindo de Quê brinca com isso. Ele mostra cenas de arquivo pessoal do Adam Sandler, no início da carreira dele, jovem, fazendo piadas. Mostra que ele era um comediante stand-up que migrou pro cinema e começou a fazer filmes tipo O Sereio, que é um filme fictício que eles mostram lá. Essas coisas ridículas que ele realmente fez e faria na vida real. Então o filme brinca com tudo isso, brinca com essa ideia do humorista pastelão, entendeu? Ele, na verdade, ele é um humorista com a carreira dele meio que estagnada quando ele chega nessa fase de transição. E ele descobre que ele tem uma doença grave, que ele vai morrer. E ele começa a rever a vida dele e resolve tentar voltar às raízes dele, ver onde ele errou em tudo. O que eu acho que tem um problema no filme é o problema do Judd Apatow, que é arrastado, o terceiro ato é extremamente arrastado. Como a maioria dos filmes de Judd Apatow são... É irregular o filme. É irregular, ele não é longo. Escolhe muito bem o que ele quer, se ele quer uma comédia, se ele quer contar um drama. Exato, ele se perde muito. Assim, eu adoro o Judd Apatow, mas eu acho que ele se perde muito em todos os filmes dele. Ele acerta quando ele faz uma comédia. Aqui uma comédia, pronto. Sim. Né? Virgem de 40 anos, ou Ligeiramente Grave, é uma comédia. Nesse filme ele mesclou. A minha opinião sobre esse filme, rapidinho, o Renato, é que o filme foi mal vendido. O pôster do filme estava dizendo lá, do diretor do Virgem de 40 anos e Ligeiramente Grávida. Você vai ver esse filme achando que é uma comédia. E o filme, ele até certo ponto é. Depois não é mais. Não, pra você ter uma ideia como o filme é mal vendido, eu lembro na locadora que eu alugava meus filmes aqui perto da minha casa, ele ficava na sessão de comédia, mas com um adesivo colado escrito, é drama. Você vê como o pessoal não sabia o que fazer com o filme. Mas tá aí a dica. Concordo com muita parte com o Márcio também. Eu sinceramente, acho que esse filme não funciona muito com ele, com Adam Sandler. Que é um cara que, como o Márcio falou, o público não se identifica com ele há muito tempo já. Então não importa o que ele faça, ele já tentou drama, como você falou, ele já tentou comédias até mais escrachadas. E eu acho que Ben Stiller, será que não funcionaria, não? Pode ser também, é um cara que migra melhor também. Se eu fosse trocar, eu trocaria por Ben Stiller ou Will Ferrell. Tem que lembrar. Assim, por mais que eu não goste também do Ben Stiller na atuação, ele é um cara que aqui, pelo menos, tem um carisma que as pessoas ainda vão vê-lo. E também tá acabando, sendo... eu acho. Sim, mas ainda tem um resgate dele aqui. Você sabe o cara que seria perfeito? Eu vou te falar. O cara que seria perfeito no caso desse filme, tá? Steve Martin. Steve Martin ia cair como uma luva. Nossa. Nesse papel. É óbvio que, assim, ele estaria muito velho pro que o filme se propõe. É um cara de stand-up já pra uma galera mais jovem. Não, eu vou te falar. Steve Martin precisa de um papel desses. Porque eu adoro ele, achei ele um ator fenomenal. Tem tempo, né? Tem tempo que o Steve Martin não faz alguma coisa, não faz, né? Uma coisa, não faz uma coisa, não faz uma coisa boa. Ele tá semi-aposentado, Márcio. Não. Márcio, você, fale aí. Vamos lá. Tô curioso. Então, vou falar sobre o meu filme, o primeiro filme. Tem um lado que eu gosto do filme, bons pontos, que é contestável possivelmente por todo mundo. Mas também tem um lado afetivo, um lado que é muito mais afetivo do que qualquer coisa. É um filme de 94. É da sua infância. É, muito minha infância. Ó, o filme custou 35 milhões, arrecadou 100 milhões. No mundo em geral teve um retorno. Pelo que ele foi pra criançada, e na minha época que era criança eu curti muito. Street Fighter. Nossa senhora. Ah, meu Deus. Mas não tem explicação nisso, mas vai. Tem, claro que tem. Olha só, eu, pra mim e pra muitos, que é o maior jogo da história do videogame, Street Fighter. Tá bom. Certo. Foi o jogo que revolucionou, Marcelinho. Revolucionou o estilo de luta. Contigo, eu vi o filme, cara, eu sou do Rio de Janeiro, eu vi o filme no Para Todos do Meyer, sentado, meu irmão, no chão. Mais de 500 lotado. Pessoas no cinema, Marcelinho, lotado. E assim, a galera, tipo, ovacionada quando dava Horyuken, quando dava Ataque das Corujas, era isso, meu irmão. Então, era tipo, pra mim, eu vendo aquele filme, foi transpor uma coisa da minha infância que foi muito foda, muito bom. Então, a história do filme é que é o exército... Que é o exército do Bison, sequestra mais de 60 pessoas e pede um dinheiro de resgate para as Nações Unidas, que, enfim, revertida hoje é a ONU e tal.
quem é escalado para aquela missão é o Guile, que é o nosso querido... Guile. Nosso querido... Jean-Claude Van Damme. Jean-Claude Van Damme. Lógico. Que era o astro daquela época, né? Vinha de vários filmes. Certo, claro. Grande Dragão Branco e Kickboxer. Então ele veio escalado como Guile, Guile, né? Então ele é recrutado junto com a Kami e para ir, enfim, solucionar o problema lá naquela ilha, tentar acabar com o domínio do Bison. Pô, mas o filme tem vários pontos positivos, Marcelinho. Raul Julia, um belo ator com sim, o Bison. Foi o último filme dele, né? É isso que eu vou falar. Filme, antes de falecer, velho. Isso é tão bom que matou o Raul Julia. Não, mas aí não vale, pô, aí não vale. Ele sempre fez filmes tão bons. Quando ele pisou fora, ele morreu, cara. Então, outro ponto positivo é o que eu acabei de falar, que o Van Damme naquela época era um astro, mano. Não, o Van Damme, ele tinha que ser escalado. O Van Damme naquela época era o não, cara, meu irmão. Beleza. É inquestionável que ele tinha que ser escalado nesse filme, óbvio. Eu não, é porque, assim, o que que, no meu ver, a história erra muito. Ah. Que é, assim, não retratar diretamente o jogo. Ele colocou o personagem principal como o Van Damme. Não os dois principais, que é o Ryu e o Ken. Tem as mais ponto positivo são... aí, não? Não, o ponto positivo acho que acabou. Acho que acabou, né? Retratou, não retratou o jogo, mas pra mim, ver o jogo ali transposto no emoção. Cinema foi ótimo, foi. Não, eu passei negativo, por isso também, eu passei por isso também. O ponto negativo, assim, acho que todo mundo tem como analisar vendo o filme, que as lutas são muito mal coreografadas, são ridículas as lutas. A luta do Ken com o Bison, tipo, no banheiro, sei lá. Não, ridículo. A luta do Guile com o Bison no final, que ele manda aquele golpe dele, que ele vai deitado, parece que você vê os cabos carregando o Raul. É, não, detalhe, ele dá o mesmo golpe umas 3 vezes. Aquele golpe que é clássico do Guile, né? Elenco mal escalado, né? É gilete, Marcelo, Aquela gilete, mas aí dá umas 3 vezes. Aqui. Gente, a gente tá falando de um filme que tem a Kylie Minogue como a Kami. É. Eu concordo com você, mas eu vou te falar. Que ideia foi essa de botar o Guile, o Guile, né? Pra gente era Guile. Guile de principal. O Guile no jogo, ele não é terceiro escalão, cara. Ó, eu reuni meus amigos lá em casa, você inclusive. A gente ia lá pra jogar, cada um pega um personagem. Tá, beleza. O Guile nunca era escolhido. É assim, porque o Guile, na verdade, ele é o general americano. Então... A minha casa também era assim. O pessoal era o Ryu com a outra roupa, mas não era o Guile. Pois é. Olha só, então, agora, você também tem um outro detalhe. O Ryu e o Ken nesse filme, eles não lutam nada. Os dois atores são americanos. O Ryu é japonês no jogo. São muito ruins. São. Ah, então, assim, aí falando dos personagens, assim, que foram muito mal trabalhados dentro do filme, tipo, o Honda é um lutador havaiano, sumô havaiano, nada a ver. O Honda é um japonês, sumô real. Pô, lutador, o personagem... Mal aparece. O Dalsin é um, tipo, cientista, cara, que não, nem tem os poderes, aqueles poderes clássicos, ao fim, que é esticar o braço, esticar a perna. Agora, Márcio, eu vou te perguntar. São dezenas de personagens nos jogos. Você acha que a gente tivesse feito um filme focando, por exemplo, em um núcleo específico, e depois, por exemplo, uma futura sequência, incluindo outros personagens... Ah, mas tentaram fazer isso com o filme da Chun-Li também, não funcionou, cara. Aquele filme da Chun-Li, que saiu há pouco tempo também... Também não funcionou. Ah, eu acho que ele podia focar no principal, que é o principal do jogo é o Ryu. Enfim, ele podia centralizar no Ryu, pegar um background, aí que tá, falar sobre a história dele. O filme tem, pra mim, os pontos positivos, como eu falei, da minha nostalgia, mas o filme foi muito mal aproveitado, que deveria ter feito muito mais dinheiro e trazido uma infância que foi, pô, nostálgica e muito boa. Vou falar o meu próximo, então, né? Esse filme... É de um grande diretor, com um grande elenco, um filme milionário. E as pessoas foram ver esse filme, assim como no caso do Márcio, as pessoas foram ver, compareceram. E até hoje as pessoas odeiam, mas odeiam. Assim, Interestelar, mano. Não consigo defender esse filme pra ninguém. Não. Se chama Prometheus. Prometheus, eu ia falar isso. É um filme de 2012 do Ridley Scott. Exatamente. É um prequel do Alien. Apesar de que eu vou confessar que o cinema onde eu fui. As pessoas não sabiam que era um prequel do Alien. Mas acho que muitos não sabem que é um prequel do Alien. Até hoje eu acredito que muita gente não deve saber, deve ser uma surpresa pra muita gente. Eu acho que a surpresa ocorre naquela cena, né? Quando aparece o Alien no final, não é isso? Mas eu acho que muita gente ali não sacou que era o Alien. Ainda não entendeu. Ainda não entenderam. E eu vou dizer outra coisa. Tinha muita gente também que foi ver, né? Sabendo que era um prequel do Alien, esperando ver um Alien. E o filme não se presta a isso, ele não se presta a explicar o Alien.
Ele se presta a explicar como é que aquela nave foi parar lá naquele planeta onde eles caem e tal. Qual é a origem da coisa toda? Eu acho que o Ridley Scott acertou aqui. Ele não criou a origem do Alien. Ele criou a origem de qualquer monstro espacial, de qualquer outro planeta. O Predador, sei lá, qualquer outro aí. Ele traz elementos ali que tentam explicar a natureza humana, né? A criação do homem. E o segredo todo do filme, pra mim, tá naquela primeira cena onde o engenheiro se sacrifica pra dar origem à vida no planeta Terra. Eu achei genial. Nessa época, acho que o Renatão vai lembrar, não se sabia nada do filme. Ele revelou muito pouco, assim, né? Uhum. Era um mistério. Os trailers, você não conseguia identificar exatamente o que era e tal. O trailer era muito parecido com o do Alien, aliás. Mas você não me identificava com a história. Eu fiquei super surpreendido no filme, adorei. A referência ao Alien eu achei genial. Gosto dos personagens. Acho que o filme levanta muitas perguntas, obviamente. Algumas não são respondidas. Mas eu acho isso ótimo. Os filmes da década de 70 levantavam várias perguntas que não eram respondidas. O Alien, por exemplo. E eu acho que hoje em dia as pessoas não aceitam mais isso. As pessoas querem que o filme tenha começo, meio e fim e tudo seja explicado ali. É isso que eu falo agora. Você não acha que o povo tá ficando muito preguiçoso com muito isso? Muito chato de vez em quando também. Entendeu? Então eu acho que ele sempre falou que não era um filme que ia ter uma continuação. Como vai ter agora a próxima. Parece que mais de uma. Agora. Na verdade, o que vai ter agora... Já com o nome Alien. É, total Alien agora. Ele aprendeu que tem que ter o Alien o tempo todo no filme. Agora, o Renato, não sei se você concorda comigo. Você colocaria o título Alien nesse filme? Não. Sendo que o Alien só aparece nos últimos frames do filme? Não colocaria. Eu seguiria do jeito que estava. Por isso que eu concordo com o Ridley Scott. Acho que ele fez muito bem. Escolheu muito bem o elenco. E sempre que está passando na televisão, sempre que eu estou de bobeira, eu vejo de novo Prometheus. Porque, na minha opinião, foi um dos melhores filmes de 2012. E que venham os e-mails contra... Eu, particularmente, não acho o filme tão ruim como todo mundo fala. Eu acho o elenco incrível. Tanto que faz bem, deve estar demais, vai voltar agora na continuação. Eu só acho que ele tem alguns buracos em questão do roteiro, mas eu acho que isso não é toda culpa do Ridley Scott, até porque a Fox ficou muito em cima dele para fazer as mudanças. Era muito indeciso se toda a produção do filme, se era para ser um prequel do Alien, e deixava de ser um prequel do Alien, e no final acabou sendo. Eu acho que o filme se perde nisso, na ideia do que eles queriam tentar ser. Assim, você não viu, né? Eu sempre estou para ver esse filme. Fica aí a recomendação, então. Tem pessoas que falam bem, tem pessoas que defendem, falam mal, pessoas, enfim. Eu não consegui ver e... Tá na lista. Beleza. Renatão, você, emenda aí. Olha, eu fiquei pensando muito e eu fiquei pensando num filme que eu sei que é ruim, mas ao mesmo tempo ele atrai muita gente, então eu fiquei naquela dúvida do que pegar. Eu acabei indo pro meu guilty pleasure total, que não é nem um filme, é uma franquia. Eu sou apaixonado por Atividade Paranormal, vejo todo, vi o japonês, vi o mexicano, sei que é uma bosta. O primeiro é muito bom, Renatão. O primeiro é incrível, cara, mas o problema é que... O primeiro, claro. É porque o filme custa nada, faturou milhares e tem que fazer um atrás do outro porque é dinheiro fácil. E o problema é isso, acaba que se perdem na história, tanto que a cronologia totalmente confusa, é cheia de buracos. Esse último, que é a Dimensão Fantasma, a ideia do susto totalmente se perde, porque o que causava aquele terror é você saber que tinha alguma coisa ali e você não sabia o que que era, você não vê o que que era. Nesse novo, existe uma câmera mágica, que simplesmente, vamos chamar assim, porque não explicam porque a câmera consegue captar o demônio Toby, e você vê onde é que tá lá o demônio o tempo inteiro, então você sabe de onde vai vir o susto. Se eu não me engano, no terceiro, o protagonista, né, o pai da família, ele é um cineasta, então tem um porquê ele ter os equipamentos de filmagem, tem um porquê de escolhas inusitadas de ângulo, porque ele tecnicamente é uma pessoa que sabe disso. Agora, já nesse, não explica nada. Simplesmente começa o filme, as pessoas estão filmando e vamos filmar. Eu entendo porque as pessoas não gostam, mas eu adoro essa ideia do sobrenatural. Sou apaixonado pela franquia, sei que é uma bosta, mas eu sei que tem pessoas aí que vão me entender e vão compartilhar do meu gosto.
Eles já fizeram 5 filmes, né? E 2 spin-offs, é isso? Exato. Então é isso que eu ia falar. O Marcados pelo Mal não é ruim, não, cara. Eu acho bom. Até ele explica mais da franquia, né? Do que qualquer outro filme da franquia. Eu acho o Marcados pelo Mal engraçado. Então, o Marcados pelo Mal, aqueles últimos 10 minutos ali do filme. Ah, eu ri muito. Eu ri muito. Os mexicanos indo pegar escopetas pra enfrentar as bruxas. É aquela hora que você vê que quase vira uma sátira de tudo que é, porque você vê a bruxa vem correndo, normalmente todo filme você vê isso. Voa longe. Aí você corre, dessa vez as bruxas vêm, eles dão um tiro de escopeta, né? E elas voam longe. Tá? Elas voam longe, nossa, é demais, eu adoro aquilo. Até não, porque eu adoro filme de terror trash, então quando parte pra essa parte mais galhofa, essa parte que não se leva a sério, eu abraço mais ainda, eu gosto muito. Pô, mas eu acho que já deu, Renato, já deu. Não tem mais o que contar, cara. Essa Atividade Paranormal deu 5 filmes, já deu 2 spin-offs. Já pra mim esgotou, acho que... Concordo, não tem pra onde correr mais, cara. Concordo, mas eu vou te falar, que e eles mesmos falaram que esse aí é o último, mas principalmente com o final, esse e tal, se ano que vem eles anunciarem o 6º, eu não vou me surpreender e vou estar feliz da vida na estreia pra ver. É, são filmes baratos, né, cara, que já tem um nome e acaba atraindo, né, mas... O desinteresse do público já é claro. Tanto que a bilheteria tem cada vez diminuindo mais, entendeu? Eu sou da opinião do Márcio também. Pra mim, eu já deu. Os últimos eu nem vi direito. Mas o Marcados pro Mal... Eu nem vi, eu parei acho que no segundo, terceiro. O Marcados pro Mal, eu continuo dizendo que é um bom filme e liga bem ao primeiro. Márcio, você, sua outra tosqueira, por favor. Então, vamos lá. Vamos lá. Filme de 2004. É um filme... Novamente eu falando sobre a bilheteria e como foi o investimento do filme de 160 milhões, faturou 300 milhões, então foi uma boa arrecadação mundialmente. O filme chama-se Van Helsing. Nossa senhora! Esse filme não tem explicação, mano. Caraca, Márcio, olha só, claro que tem, cara. Claro que tem, olha só. A temática do filme é excepcional, horrível. A temática é excepcional. Olha só. Trata-se do lobisomem, Frankenstein e Drácula. Pô, qual é a reunião do estreito onde você vê isso? Qualquer filme antigo de monstros da Universal. Eles tentaram ressuscitar uma franquia com esse filme e não conseguiram. É um filme muito ruim. Pô, o filme, olha só, os pontos positivos dos filmes tem alguns. Vamos. Que é um filme divertido, ação o tempo inteiro, nem seu fim, gente. Isso é bom? Tipo, não para... Porra, ação pra caramba, divertido, fui, gostei. Como te falei, a ideia de reunir os filmes me agrada, reunir os personagens que são bons personagens clássicos. O início do filme é muito bom, casando em preto e branco, cara. Tem um charme aí. Sim, homenagem aos filmes antigos. Sim, tem tipo um revival aí dos filmes antigos em preto e branco, eu gostei, me chamou a atenção. E assim, os monstros são maneiros, cara, são bem feitos, assim, a transformação do lobisomem é maneiro, mas ele... Não, cara, a transformação maneira de lobisomem, Verão a Grove da Netflix. A transformação de lobo do Van Helsing não dá, cara. O Drácula, as noivas do Drácula são maneiras, pô. Você tem que considerar isso, o Frankenstein é maneiro. Não dá. Ô, Márcio, vai, segue. Vamos lá. Ah, só pra finalizar os pontos antigos, a Kate Beckinsale é uma boa atriz, Marcelinho. Não, eu concordo. Aí eu concordo. Boa, linda, bonita. Então, assim, no filme não dá muito destaque pra ela, mas se ela tá lá já é alguma coisa pra mim, entendeu? Fala aí. Não sei nem por onde eu começo, mas vamos lá. E esse aí você não vai me convencer nunca, cara. Eu vi esse filme com alguns amigos no cinema, cara, eu queria sair de qualquer jeito do filme, não tava aguentando mais. E meus amigos me convenceram a ficar, cara. Não, vai melhorar e tal. Eu li o Drácula, do Bram Stoker, e eu li um dos meus livros favoritos, é o Frankenstein, de Mary Shelley. Já li umas 3 vezes esse livro. Assim, amo o livro. É, o que esse filme faz com a história, essas duas histórias, principalmente, do Drácula e do Frankenstein, é ridículo. Ele pega tudo que tem de bom naquele livro e joga no lixo. É só isso que eu tenho que dizer desse filme. Então, só pra falar a história um pouco do filme, antes do Renatão dar uns comentários dele, que ele é um especialista em monstros, o Van Helsing. Então ele é contratado pela igreja para ir ao leste europeu para exorcizar, enfim, acabar com o Conde Drácula. E nessa história, nesse desenrolar da história, encontra lobisomem, encontra Frankenstein, enfim.
Os negativos que eu acho que a galera também não gostou, tipo, mais uma vez nesses filmes, os personagens são mal trabalhados, não tem o background deles, não tem história, não tem nada, um roteiro péssimo. Ele quer também passar um pouco de filme de terror, sabe? Mas é o contrário, ele é meio pastelão, né, cara? O Hugh Jackman também, péssimo, tipo, apagado no filme, né? Não tem carisma, não tem nada. A Kate Beckinsale também, enfim... Boa atriz, mas no filme não aparece. A luta final, cara. A luta final, mas ali, ó. Que deveria ser o ápice do filme, que é o Van Helsing contra o Drácula, é muito fraca, cara. É muito fraca. Então, o filme, pra mim, me agrada, mas já muitos, 99%, o filme é fraco. Eu vou dizer que esse filme incomoda desde a peruca do Hugh Jackman até os defeitos especiais do filme. Stephen Sommers, diretor de A Múmia. Não, eu vou dar aqui uma menção. É, Márcio, você escolheu a dedo o filme. É, cara. Eu estou. Os diretores dos dois filmes que você escolheu, ambos sumiram. Sumiram, desapareceram. Depois de fazer os filmes. Ele fez esse filme, depois fez mais duas coisas e sumiu. O diretor do Street Fighter nunca mais fez nada. Felizmente. Ô Márcio, deixa eu chutar aqui. A sua terceira, você tinha uma terceira opção que talvez você fosse trazer, não é? Tinha, mas... Eu acho que você ia falar, sabe o quê? Sabe o que eu acho que você ia falar? A Liga Extraordinária, cara. Pô, não. Que é outro filme que afundou todo mundo e fez o Sean Connery se aposentar. É verdade, eu sei, esse filme é muito ruim mesmo, mas eu ia falar, depois eu falo então. Não, pode falar, por favor. Sexta-feira 13, cara. Então sim. Esse filme tem tudo aquilo que você espera de um filme de terror dos anos 80. Então é um filme que a galera gosta criticamente falando do filme, sobre como é feito o roteiro e tal, mas é um filme que todo mundo, eu particularmente, amo. Ele é mal de críticas, mas ele tem uma legião de fãs bem forte. Sim, lógico. Eu gosto muito. Bom, vamos chegando ao finalzinho então, né? Renato, você quer dar uma dica pra galera aí de filme pra ver essa semana? Quero indicar o filme Eu, Você, a Garota que Vai Morrer. É a adaptação do livro do Jesse Andrews, ele foi lançado esse ano, dirigido pelo Alfonso Gomes Rejon, acho que é assim que se pronuncia. É a história de um grupo de jovens na sua transição final de colégio, e eu gosto muito de filmes assim, onde o jovem se questiona muito sobre o que fazer e sobre as suas escolhas na juventude e o que mostrar após o colégio, entendeu? Aborda a amizade de dois meninos que são aficionados por cinema e fazem filmes caseiros, tipo o Rebobine, por Favor, do Michel Gondry, que também é muito bom. Muitas poucas pessoas viram, eu super recomendo também. O elenco é excelente. Tem o Thomas Mann, que é um garoto novo que está fazendo pequenos papéis. A Olivia Cooke, que está pegando agora papéis maiores por causa desse filme. E o R.J. Seiler é um trio de novos atores, excelente. Eu, Você, a Garota que Vai Morrer. Legal, eu vi esse filme, eu gostei também. Marcinho, você tem um filme aí pra recomendar pra galera antes da gente ir embora? Então, eu vi um filme que é o Good Dinosaur, que é o novo da Pixar. Legal. Eu vi semana passada, é um filme legal, bem bacana, assim. Não é dos melhores da Pixar, mas é um bom filme. É a história de uma família de dinossauros. Um dos filhos, são três, é um pouco deficiente, é um pouco... baixa estima, não são como os outros filhos de dinossauro, que depois, um passeio com o filho, um desafio, passeio, assim, como vamos dizer, o pai acaba morrendo numa enxurrada, e ele fica nesse dilema, acaba saindo de casa e encontra um amigo, que é um amigo homem das cavernas, e acaba, mesmo não tendo uma comunicação, acaba surgindo uma amizade entre eles. É bem bacana o desenho, recomendo. Que é um filme bacana, é um dos bons filmes da Pixar, um dos melhores, né? Mas é uma boa indicação, é uma boa opção. Eu queria indicar, aproveitar que o Marcinho deu a deixa do Van Helsing, eu queria indicar, me lembrou desse filme, é um dos filmes da minha infância. Ele é um filme mais infantil, mas quando eu era criança, na década de 80, filmes infantis também brincavam muito com sobrenatural, com terror e tal. É um filme chamado Deu a Louca nos Monstros, em inglês é The Monster Squad. Passava muito na sessão da tarde e tal. E a história também é essa, que eles encontram o Drácula, o Frosten, o La Múmia. Só que esse filme é legal. Esse é legal. E são pensei as crianças... Pensei que tu fosse falar um Morto Muito Louco, mas ele... Não, é. É uma boa também, uma boa dica também. Que também vale a dica, muito esse bom. Esse filme foi escrito pelo Shane Black, que é o diretor do Homem de Ferro 3.
o Monster Squad foi escrito pelo Shane Black, que hoje é um diretor mais consagrado e tal. Então, assim, vale, o texto é muito bom, o filme é muito engraçado. É, não é bem feito porque, né, naquela época não se fazia filme, mas vale a pena dar uma olhada quem não viu também. É uma boa recomendação. Eu queria falar também do nosso e-mail. Se você está escutando a gente, você discordou de alguma coisa que a gente falou, você quer opinar, você quiser sugerir um filme que você gosta, mas ninguém mais gosta, manda um e-mail pra gente, ratoscast@gmail.com, ou então bota lá no Twitter, o Twitter é @ratos_cast. @ratos_cast. Tem Facebook também, não tem? Tem nosso Facebook também, Ratos de Cinema, pode entrar no nosso grupo, comenta. Certo? Obrigado, Renatão. Obrigado, Marcinho. Eu sou Marcelo Cipreste. Você pode acompanhar as análises de todos os filmes que eu vejo no meu letterboxd.com/mcpreste. Mais uma vez, RatosCast agradece a sua companhia. Um abraço. Campo final.